Não tô tendo nenhum retorno aqui, se tá tudo bem. Será que eu posso começar aqui? Nossa, não tô vendo. Tá sumindo as carinhas e aparecendo pra mim. Nossa, gente, que estranho. As carinhas só me aparecem, só me aparecem. Será que tá tudo ok? Bom, vou deixar rolar aqui, né? Porque eu tô vendo só as carinhas, mas ela só me aparece, só me aparece. Vamos começar aqui, vamos ver se vai correr tudo bem durante a live, né? Bom, então vou iniciar aqui. Vou acreditar que tá tudo ok aí, porque não tem nenhum retorno pra mim. Tá muito estranho. Olha. Então, aqui eu deixei já o contato da Linhas Corrente. Aqui todo, né, o contato deles, Instagram, YouTube, site, para que vocês possam conhecer aí todos os produtos de lançamento das linhas corrente. Então, printam aí para vocês conseguir depois dar uma espiadinha aí, segui-los nas redes sociais, conhecer os lançamentos de inverno, tá bom? Aqui o contato do Bazar Horizonte, onde nós estamos aqui, né, fazendo a live, vocês vão encontrar aí os produtos. Aqui tem todo o contato deles também, olha. Tem o site, Instagram. É só printar aí para vocês terem o contato, tá bom? Endereço, telefone, para depois entrar, ver, fazer os pedidos. É um armarinho super completo, um ótimo atendimento, entrega rápida. Entrega em todo o Brasil. E aqui o contato da professora, para quem ainda não conhece, não tem, quer acompanhar, conhecer mais do meu trabalho. É só printar aí, para depois entrar em contato, tirar dúvida também, tá bom? Será que tá tudo bem aí? Tô achando estranho, as carinhas só me aparecem, então não sei se tá tudo ok. Tínhamos bastante pessoas aqui, parece que diminuiu, então não sei se tá tudo ok aí para todo mundo. Será que eu posso seguir? Não tem nenhum comentário. Puxa, não consigo visualizar. Bom, a peça que vamos fazer então é esse coletinho aqui, olha. Vou subir mais um pouquinho aqui para que vocês consigam ver aí melhor. Ó. Esse coletinho aqui. Olha só que belezura. Acho que eu vou pegar um outro celular aqui do marido ou do filho para ver se tá tudo ok, porque eu não tô conseguindo ter o retorno de vocês. Vou deixar aqui o coletinho, ó, para vocês irem vendo aí. Um minutinho para eu pegar o celular aqui. Um minutinho, porque eu tô sem retorno nenhum, não sei se vocês estão conseguindo me ver. Ou não, está tudo ok para vocês? Espera aí. Voltei, voltei, tô aqui.
Deixei o coletinho aqui para que vocês possam ir vendo aí. Eu vou entrar aqui no outro celular para ver se tá aparecendo direitinho a live, porque não tem retorno aqui. Não tá aparecendo para mim. Vamos ver aqui se no outro celular eu consigo ver. Ah, no outro celular eu tô vendo aqui. Boa noite, tudo ok? Tudo bem para mim? Tudo ok? Ah, então tá bom. Então, eu vou... Acho que algumas pessoas desistiram aí, porque deu um probleminha, né? Então, eu vou deixar aqui. E vou olhando ali e vou fazendo com vocês. Então, tá bom. Aqui o coletinho, olha. Muito gracioso, muito fácil de fazer, muito rápido, tá? Super simples, mas fica assim essa belezura aqui. Tá vendo? Olha como ele é atrás. O fio já faz esse desenho maravilhoso aqui, olha. Eu só usei pontinhos baixos e ficou essa coisa linda aqui, porque o fio já é maravilhoso, né? O fio que eu utilizei foi esse fio aqui, ó. O fio AME, da Linhas Corrente. Esse fio, ele tem um tex de 400, 100 gramas, vem 250 metros. Eu gastei menos de um novelinho, né, para fazer, sobrou ainda bastante para fazer esse coletinho. Usei agulha 4,5, que é o indicado aqui, para crochê. E para tricô, olha, que pode ser feito também, 4 milímetros, tá bom? É um fio 100% acrílico, anti-peeling, maravilhoso, de um colorido assim que não dá para explicar, olha. Que forma esses desenhos lindo, super, super macio, tá? Então, é lançamento aí da Linhas Corrente, vocês vão encontrar no Bazar Horizonte, certo? Então, vou começar aqui, ó. A gente começa pelas costas, certo? Precisa ter a medida aí para a criança que você vai fazer. No meu caso aqui, eu tô fazendo com uma criancinha, né, um bebezinho de 1 a 3 meses, dá até uns 4 meses, dependendo da criança. A circunferência é 44 centímetros. Então, vou fazer 22 aqui para as costas e 22 aqui para frente, certo? Então, vou começar aqui as costas, 22 centímetros, eu faço o total de correntinhas até alcançar a medida, certo? Vou fazer um pequenininho aqui, mas estou explicando aí para você fazer o tamanho que você precisar. Você tira a medida aí do bebê, pega uma roupinha, mede as costas direitinho e à medida que der, você vai fazer em correntinhas. Fez as correntinhas, você segue fazendo as carreiras que eu vou explicar aqui como eu fiz, certo? Então, com a agulha aqui, 4,5, acho que não vai focar aqui, né? Eu vou iniciar aqui, então, as minhas correntinhas. Vou fazer aqui umas 20 correntinhas, porque eu vou fazer um pequenininho só para explicar como eu fiz, certo? Depois, vocês façam aí o tamanho que precisar. Faço as correntes, olha, pulo a primeira correntinha, né? Meço lá direitinho, deu a medida, eu pulo a primeira correntinha, venho na segunda e sigo fazendo um ponto baixo para cada correntinha. Vou seguindo assim, um ponto baixo em cada corrente, essa primeira carreirinha. Eu vou explicar o ponto aqui, depois eu já vou mostrando como que é o esquema dele, né, para fazer a montagem. É ponto baixo, simples, mas forma um desenho super bonito. Poxa, deu algum problema, eu acho, aí no Facebook, viu? Eu abri, tinha bastante gente aqui, de repente, apagou tudo pra mim. E depois foram entrando as pessoas novamente, depois apagou de novo. Umas 3 vezes, eu não sei se pra vocês ficou assim. Ó. Aí, vai virar aqui, fazer uma correntinha e vou trabalhar na alcinha de trás do ponto de base, tá? Pego na alcinha de trás lá, ó, e faço um ponto baixo. Vou lá na alcinha de trás e faço um ponto baixo. Vou lá na alcinha de trás e faço um ponto baixo. E eu vou trabalhando assim, ó, só na alcinha de trás do ponto, um ponto baixo para cada ponto de base.
sem aumentos nem diminuições, só seguindo assim. Tá claro aí pra vocês? Deixa eu olhar ali no outro celular. Tá, né? Ó, vai só seguindo assim, tá? Um ponto baixo para cada pontinho de base. Carreiras idas e voltas, sempre assim, tá? Então, esse é o ponto que eu usei. Só pontinho baixo e pegando aqui na alcinha de trás do ponto, ó. Vai, faz uma correntinha, pega novamente e volta novamente pegando o ponto baixo aqui. Ó, só assim, tá? E assim eu vou seguindo até eu completar a altura para as costas aqui do meu coletinho, certo? Então, o meu caso, vou mostrar aqui, ó. Eu fiz aqui, né, 22, porque é 44 a volta toda. Então, 22 aqui, e aí, a altura, como é 0 a 3 meses que eu tô fazendo, deu 22 também, tá? Então, ficou um quadradinho aqui de 22 por 22. Fui fazendo as carreirinhas de pontos baixos, pegando na alcinha de trás, e o próprio fio já foi formando esse desenho lindo aqui. Quando alcancei aqui 22 centímetros, eu fiquei com um quadrado assim, tá, ó? Então, aqui eu tenho um quadradinho, ó, como se eu tivesse aqui a medida, tá bom? Fiz o quadradinho, vai ficar assim as minhas costas. Agora, o que que eu vou fazer? Eu preciso fazer a parte do braço e a frente, certo? Então, o próximo passo é fazer assim, ó. Quando você alcançar a altura que você queira ir pro seu coletinho, você vai fazer correntinhas até que essas correntinhas alcance essa parte de baixo aqui. Você vai encostar aqui na lateral até alcançar aqui a parte de baixo, tá? Então, você faz as quantidades de correntinhas que você precisa, ó. Vai fazendo assim. No meu caso, né, eu precisei fazer 22 centímetros, deu um total de 43 carreiras. Quando eu fiz as correntinhas, deu 43 correntinhas. Cada correntinha correspondeu aqui a uma carreira, tá? Então, aqui você vai fazer a quantidade de correntinhas de acordo com a altura das costas do seu coletinho. Quando alcançar aqui, olha, você vai virar assim. Quando alcançar aqui a medida, tá vendo, ó? Alcançou aqui a medida, você vai virar, ó, e vai seguir fazendo um ponto baixo para cada correntinha que você fez. Vai seguir assim, uma correntinha, cada correntinha um ponto baixo, tá? Ó. Vocês compartilharam aí para chamar mais gente? Ah, lá tem gente falando que acabou a live e eu tive que ir na página do Bazar Horizonte porque o Face não notificou. É, tá estranho. Tô vendo muita gente reclamar aí, não consegue comentar, apaga, volta, tá estranho mesmo. A gente faz com o maior carinho aqui, maior cuidado, né? Se prepara um tempão para conseguir fazer direitinho. E, de repente, acontece umas coisas aí de última hora, não sei o que que acontece e acaba prejudicando. Vai ficar salvo aqui? Aí, quem saiu, né, e depois voltou, não conseguiu ver o começo, aí vai assistir aí e vai ver. Por isso que eu peço que compartilhe na página de vocês. Fica mais fácil de localizar depois, tá bom? Porque depois fica entrando bastante lives aqui e vocês perdem aí. Não conseguem encontrar. Olha, tá certo? Fiz as correntinhas até alcançar aqui e voltei fazendo pontos baixos, certo? Agora aqui, ó, eu passo por cima e continuo fazendo os pontos baixos, pegando na alcinha de trás, ó. Sigo ali, fazendo um ponto baixo para cada na alcinha de trás. Boa noite, Cleusa.
Ai, obrigada, Eli. Ele compartilhou. Sempre dá certo, né, Cida? Mas a gente fica preocupada. Tava tudo ok aqui, eu vi que tinha bastante gente, de repente apagou tudo. Falei, cadê o povo? Foi só virar aqui o celular, sumiu todo mundo. Aí depois, pra mim, apagou de novo, apareceu a mensagem pra eu reiniciar. Aí eu não entendi nada. Por que que eu tinha que reiniciar? Aí corri pegar o celular do marido lá pra eu poder ver a mensagem, porque não tá subindo uma mensagem pra mim aqui na minha live. Tá paradinho. Eu tô vendo a mensagem pelo outro celular. Boa noite, Graça. Bem-vinda. Ó. Aqui passei por cima, fazendo um ponto baixo pra cada. Depois vou recapitular aqui com vocês, tá bom? Cheguei aqui na outra ponta, tá? Ficou assim, ó. Tá vendo? O que eu vou fazer aqui? Vou fazer as correntinhas novamente para dar altura aqui, ó. Do mesmo jeito que eu fiz desse lado, tá? Ou então você conta aqui quantas correntinhas você fez, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. Fiz 20 porque eu fiz uma para virar. Então, vou fazer novamente 20 correntinhas aqui, do mesmo jeito do outro lado, ó. Três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Que vai dar aqui, né, a altura desse lado também. E volto fazendo pontos baixos nele. Ó, do mesmo jeito que eu fiz do outro lado. Tem que ficar os dois lados iguais. Esse aqui, gente, é o coletinho mais simples que eu fiz na minha vida, mais fácil. E dele dá para vocês fazerem blusinhas, pode fazer fechadinho também depois, né, se quiser. Mas ele assim abertinho para colocar o botãozinho e você pode depois fazer de manguinha, fica lindo, muito rapidinho de fazer, tem assim nenhum grau de dificuldade, né? É bem iniciante, fica bem fofinho. O fio, Cida, o fio chama AME, é o fio AME, tá? Linhas corrente, ó. Tá dando pra ver aí? Fio AME. Maravilhoso, viu? Muito macio. Assim, logo que eu olhei, já me sugeriu, assim, fazer roupinhas para bebê mesmo, porque ele é muito delicado, muito gostoso, mas também já tô imaginando aqui uma blusa para mim assim, pensa que lindo, né? A gente fazer uma peça pra gente também assim, muito colorida, super macio, gostoso, tem um brilho bem discreto. Olha. E aí ficou assim, ó. A peça, tá vendo? Ó. Aqui as costinhas, fiz as correntinhas alcançando aqui. Voltei fazendo pontos baixos, passei aqui por cima, fiz as correntinhas alcançando aqui embaixo, ó. E voltei fazendo pontos baixos. E agora eu vou fazendo pontos baixos para lá e para cá, como eu fiz aqui, pegando na alcinha de trás, tá? Vou só seguindo assim, ó. Quando eu chegar lá no último, eu volto. Chego aqui no último, volto. Vou fazendo carreirinhas para lá e para cá, de pontos baixos, pegando na alcinha de trás. Até que eu tenha aqui, olha, a medida da metade das costas aqui, tá? Eu tenho 22 aqui, então eu tenho que ficar com 11. 11 para cada lado. Por quê? Porque isso aqui depois vai ser a frente. Essas duas partes que eu aumentei aqui. Vai ser a parte da frente, tá? Aquela partezinha aberta. Então, se aqui você tem 40, 22, eu vou ter 11 para cada lado, tá certo? Então, tem que fazer aqui, ó, até alcançar 11 centímetros, indo e voltando, carreirinhas assim, pegando na alcinha de trás, certo? E aí, eu vou ficar com a peça dessa forma aqui, ó. Eu tenho mais adiantadinha aqui para eu mostrar e explicar melhor para você. Olha só como vai ficar, tá vendo? Olha que lindo o desenho que forma. Então, aqui, olha,
fiz a medidinha da costa lá da criança, subi a carreirinha até dar a altura que eu precisava lá no ombrinho, né? E aí, eu abri aqui para os lados, fazendo a correntinha alcançando aqui, voltei em pontos baixos, passei aqui por cima, fiz as correntinhas alcançando aqui e voltei. Depois, fui, voltei, até completar metade das costinhas. Olha só, quando eu ponho aqui, ó, tá vendo, ó? Deu metade aqui e vou encaixar aqui, deu metade aqui, tá vendo? Ó, assim, certo? Depois disso, o que que eu vou fazer? Ó, deixa só eu puxar aqui que saiu. Depois disso, gente, é só cortar. Dá dó de cortar aqui, né? Mas eu vou cortar, ó. Cortar um pedacinho aqui pra arrematar. Ó. Vou puxar aqui, fazer um lacinho aqui e puxar. Vou fazer o que agora? Olha, dobra, vou costurar essa lateral, depois eu vou costurar essa lateral, deixando a abertura pro braço aqui, certo? No meu caso lá, o grandão, né, que eu fiz pra criança aqui, ó, eu deixei uma abertura de 9 centímetros, tá? Ó, deixei 9 centímetros, costurei aqui. Com agulha de costura mesmo, essa agulha de tapeçaria, tá? Mas pode ser com pontinhos baixos também, com crochê. Costurei com essa agulha aqui e o próprio fio, né? Costurei aqui pelo avesso, costurei aqui pelo avesso, ó como fica, tá? Depois desvirei e fui fazer o acabamento. Então, olha, vou mostrar aqui um lado pra você, vou costurar aqui um ladinho pra que eu consiga mostrar o acabamento, tá? Então, bem simples assim. Pensa num coletinho fácil de fazer, tá? Costura simples. Vou dar um nozinho aqui. E vou pegar a peça aqui, ó. Faz de conta que é o grandão, né, ó. Depois que finalizou, você vai achar. Porque como é carreirinha ida e de volta, não tem direito e avesso. Então, você põe aí o lado que você achar melhor, tá? Então, vamos supor que aqui seja o meu lado avesso. Eu vou vir aqui, ó, vou unir bem aqui e vou juntar aqui, ó. Primeiro, eu vou fazer um pontinho pra cima pra eu poder esconder o nozinho, tá? O nozinho eu deixo aqui pra cima, ó. Depois, eu venho e costuro por cima dele. Patrícia, boa noite! Fácil e lindo, né, Miriam? Ó, um pontinho de lá, um pontinho de cá, costurinha normal, tá? Ó, vai costurando aqui. O fio, ele é muito colorido, então, depois fica tudo mescladinho, não vai aparecer, tá? Vai ajustando, ó. Claro que aqui na live a gente faz tudo correndinho, né? Por conta do tempo. Mas aí, vocês vão fazer com bastante carinho aí, com bastante cuidado, atenção. Um pontinho de lá, um pontinho de cá. Vai costurando até chegar, deixando a abertura aí pro braço, tá bom? Ó. Ó. Vamos supor que aqui eu já costurei, né, a quantidade que eu precise. Vou fazer um nozinho aqui, arrematar, esconder o fio por dentro, né, da trama aqui do meu crochê, ó. Vou caminhar aqui um pouquinho, né, pelo avesso. Caminho um pouquinho aqui, né. Vou escondendo, aí eu corto bem. Aí, vamos supor que eu já costurei, né, os dois lados. O que que eu vou fazer? Eu vou desvirar, ó, ficou o braço aqui. Aí, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer duas carreirinhas, eu fiz duas carreirinhas no meu, ó, de meio pontos altos, barrinha um por um, tá? Então, peguei e emendei o fio novamente. Ó. Ô, Nilza, então, eu peço sempre que tire a medida, porque não tem, assim, uma quantidade, depende da tensão do ponto, né?
do adulto, porque tem padrão, né, de medida, então vai depender aí do tamanho da pessoa. Eu peço para tirar a medida das costas da pessoa, ou você pegar uma blusa, né, uma peça de roupa da pessoa, para conseguir você fazer certinho a medida, tá? E também, gente, tem aí no Google, né, a gente procura por aí a tabela de medida, caso você queira fazer um presente ou para alguém que você não tenha medida. Ó, vou emendar aqui, ó, eu deixo o fiozinho para lá, faço um lacinho aqui, vou subir duas correntinhas e vou seguir fazendo um meio ponto alto para cada ponto, tá? Ó, um meio ponto alto para cada ponto. Aí, pega pelo Google aí a tabela de referência, para quem não tem a medida, né, para a criança que vai fazer ou para o adulto, aí pega a tabela de referência e faz pela tabelinha. Ó. Com cada carreirinha dessa aqui, você vai fazendo um pontinho, tá? Contornando aí todo o bracinho. O mesmo que eu tô fazendo aqui é o que eu vou fazer na abertura. Então, assim, ó, vai seguindo uma carreirinha de meios pontos altos. Meios pontos altos é aquele que eu puxo os três juntos, laço e tiro, tá bom? Ó, os três juntos, laço e tiro, ó, laço, puxo o fio, laço, tiro. Ó, laço o fio, puxo, laço, tiro. Ó, laço. Marlene, você tá me vendo aí, Marlene? No Bazar Horizonte? É, tem que entrar no Bazar Horizonte para conseguir me ver, ó. Vai fazendo um pontinho para cada, um meio ponto alto para cada ponto. Segue assim até emendar ali e depois a gente faz mais uma carreirinha do ponto barra. Bem, eu quis fazer assim. Se você quiser parar ali mesmo, já costurar e deixar daquele jeitinho, ou então, ah, eu quero passar uma carreirinha de pontos baixos, duas carreirinhas, também fica bem bonito. Aí a criatividade é de vocês, né? De quem tá fazendo, tá? A gente dá a sugestão aqui, dá ideias, mas aí você pode fazer do jeito que você achar melhor. Ó, fiz uma carreirinha de meios pontos altos, tá vendo? Olha que bonitinho. E aí você vai fazer o que agora? Agora vai fazer o ponto barra, ó, passando a agulha por trás, né? Aqui no início eu vou fazer também duas correntinhas para subir o ponto. O próximo ponto, eu pego na alcinha de trás, ó, passando a agulha por trás, né, na verdade. O próximo eu passo a agulha, ó, por trás fazendo por frente, ó. O próximo eu passo a agulha aqui, ó, por frente fazendo por trás. Próximo, eu passo a agulha por trás, fazendo ele por frente, vou fazendo assim, ó, vou intercalando, tá? Pontinho barra, uma vez por trás, uma vez por frente, ó, tá? Faço a voltinha toda aqui. Ó, bem tranquilo assim, bem fácil. E o Deni, é isso? O Deni? Boa noite, Deni. Silvane, oi! Muito feliz de vocês estarem por aqui comigo, viu? Muito obrigada. Obrigada aí por quem compartilhou, por passar esse momentinho aqui com a gente, viu? Então, não deixa de compartilhar, de comentar para encontrar depois. Sempre aqui, todas as noites, né? É, aqui no Bazar Horizonte tem live o tempo todo, então acompanha eles aí para que vocês possam assistir todas as lives, pegar várias dicas, ideias. Ó, cheguei aqui, né? Que eu já vou emendar aqui, ó. Porque eu tenho um pontinho pela frente. Olha só, que bonitinho que fica, tá vendo? Então, esse é o acabamento que vai ser feito nos dois bracinhos. E depois,
vou fazer esse mesmo acabamento aqui na frente. Só isso. Tá vendo, ó? Costurei aqui e fiz o acabamento aqui, tá? Então, aqui mesma coisa. Vou costurar também e fazer o mesmo acabamento que eu fiz aqui. Depois, nessa abertura, eu vou emendar o fio também e fazer uma carreirinha de pontos altos e a outra de ponto barra um por um, como eu fiz aqui, do mesmo jeito. E o que mais que vai faltar? Colocar os botõezinhos, só isso. Depois que finalizou, claro, você vai fazer aquela dobrinha lá em cima, né? Pra dar todo o charme, olha que vai ficar assim, perfeitinho. Aqui vai ficar os botõezinhos, né? Que você vai colocar aí. Eu coloquei, ó, bem coloridinho aqui também os botõezinhos, tá vendo, ó? Só isso, olha. Vou desabotoar aqui pra mostrar. Eu fiz o... coloquei o botãozinho acompanhando aqui, né, as cores. Porque esse fio é muito colorido, olha que bonitinho, tá vendo? Ó, só assim, ó, na abertura aqui, ó. Fiz o mesmo do braço, duas carreirinhas, tá vendo? Ó, duas carreirinhas aqui, duas carreirinhas aqui. Deixando sempre, né, 9 centímetros aqui pra esse tamanho que eu fiz. Se você vai fazer pra 6 meses... você vai deixar um pouquinho mais, né? Vai deixar uns 2 centímetros mais. Sempre aumentando para o bebê. Se você colocar sempre aqui uns 2 centímetros a mais em cada medida, você vai ganhando tamanho para meses maiores aí, tá bom? Então, mas tem tabela aí por aí, tem no Google, você coloca lá. Se você não tiver uma blusinha do bebê, se tiver uma blusinha, vai ser mais certinha a medida que você vai colocar. Fazer as correntinhas das costas aqui, no tamanho das costas, e depois a frente, que é aquela corrente que a gente aumenta, vai ser no tamanho da metade das costas, tá? Então, isso aqui, ó, é a metade das costas, e depois só esse acabamento, que eu fiz dessa forma, mas você aí pode fazer como você preferir, tá? Pode fazer com carreirinha de pontos baixos, pode fazer carreirinhas de só pontos altos, pode só deixar sem nada mesmo, se você quiser, e fica muito gracioso. Ó, coloquei botãozinho coloridinho também, acompanhando, roxinho, azul, tá vendo, ó? Pode colocar aqueles botõezinhos simples também, olha que bonitinho, né, ó? Fica parecendo um pirulito, muito colorido, né? E muito macio, muito gostoso de trabalhar com esse fio aqui. Gostaria que vocês pudessem experimentar aí. Olha só, é esse fio aqui, né, fio AME, é um lançamento, um fio 100% acrílico, lançamento da Linhas Corrente, tá? E é um fio anti-peeling, aquele que não faz bolinha, maravilhoso, muito gostoso, muito macio, certo? Então, é isso, eu vou virar aqui para ver se tem aí alguma perguntinha. Deixa eu ver aqui, vamos virar aqui, com cuidado para não sair, ai meu Deus, com muito cuidado. Ai, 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 que medo, a gente vira aqui, o negócio some, oh meu Deus, tô com outro celular aqui, olha, tô com o celular do marido para conseguir ver aí a mensagem de vocês. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui, ficou lindo. Não vi como fez a casinha. Eu não fiz casinha, tá bom? Eu aproveitei o próprio espaço ali do ponto para colocar o botãozinho. Por isso que eu fiz carreirinha de meios pontos altos, para ficar mais espaçoso para eu colocar o botãozinho. Então, não tem casinha, tá bom? Dá para fazer para 4 anos, o tamanho que vocês quiserem. O que mais? Valor do fio tem que ver aí no Bazar Horizonte. Entra no site que eu coloquei aí para vocês, né? E também tá aí fixado. Para você procurar saber valor, frete, essas coisas todas aí, tá bom? Eles entregam no Brasil todo, o atendimento é ótimo, eles entregam super rápido, então entra aí para você ver. Muito obrigada, próximo projeto da semana. Agradeço, maravilhoso, lindo. Ai, que bom que vocês gostaram. Simples e lindo, né, Cida? Muito bonitinho mesmo. Adorei, obrigada. Então é isso, olha só, mostrando mais uma vez aqui. Essa fofura, né? Espero que vocês consigam aí fazer. Qualquer dúvida, entre em contato aí comigo, tá? Com a professora, para tirar dúvida.
Tabela é o que eu falei. Eu até tenho uma tabelinha minha aqui, que é uma tabelinha padrão também, mas sempre eu pego a medida para quem eu vou fazer, que é a melhor coisa que a gente faz, tá certo? E dá para fazer para qualquer tamanho, desde bebê, como eu fiz, até adulto, tá certo? Simples, simples, simples e muito gracioso. Aproveita, tá bom, gente? Então é isso, quero agradecer aí a presença de todos vocês que estiveram aqui comigo, muito obrigada. Obrigada, Bazar Horizonte aí, pelo convite, pelo espaço. E obrigada, Linhas Correntes, pela confiança. Tá certo? Até a próxima live, uma ótima noite abençoada para vocês. Estou à disposição. Muito obrigada, desculpa aí o transtorno aí, né, do Facebook no começo aí, a bagunça, mas deu tudo certo, tá bom? Ótima noite, fica com Deus, vou deixar salvo aqui, tá certo? Tchau!